Bom dia, bom dia. Cuida na vida, 9 horas da manhã. Cuida. Sábado. Tô por cá, viu? Tô por cá. Esse é o gari. Tá pedindo pra ir pra formiga amanhã. Tô com vontade de ir, hein? Tô com vontade de levar o bichinho. Acho que quem vai é o gari mesmo. Cuida na vida, menino. Sábado 5 de maio. 5 de junho. Desculpa, 5 de junho. Cuida. Tô por cá. Bora, gari, bora, gari. Enche o peito e bate minha peça. A saideira para fechar o vídeo, vá. É isso aí. Tchau e obrigado.